tinha char da minha biruta lá. Show! A biruta tá tão biruta que não tá nem levantando. Eu também tenho que tomar um pouco. Tudo bom? Beleza. Como é que tá, Marcos? Beleza? Cara, passar em cima do rio... É sinistro, hein? É sinistro! Não, cara. E aí? Tava show de voo, né? Show cara? De bola! Pá. Olha o solzinho dando tchau aí. E cara, o baixo que veio nos esperar aí. Obrigadão, baixo. Valeu, mano. Beleza, baixo. Valeu, Polaco!